Segunda-feira eu sempre gosto de lavar roupa de cama, tiro para lavar roupa de cama, toalha e as nossas roupas também. E aqui eu gosto de fazer o quê? De separar. Eu lavo a roupa do bebê separado da nossa e a roupa de, por exemplo, toalha também eu lavo separada. E é assim que eu faço aqui. E aí, como que vocês fazem aí na casa de vocês? É assim também, separado? Derruba, né? Ei, deixa minhas roupas aí. Deixa minhas roupas aí. Olha, olha pra isso. Quem consegue? Quem consegue? Quem consegue? Hein? Prender a roupa desse jeito. Aí eu gosto de deixar assim, ó. Já pendurada no. Pendurada assim, ó. Porque fica mais fácil. Ah, é, ó. A gente mudou as plantinhas de lugar. Colocamos aqui desse lado. Porque lá o sol bate primeiro, ó. Ficava ali. Aí o sol batia muito, aí ficava muito forte, né? O sol essa hora de manhã, pela manhã. Aí a gente mudou pra cá porque aqui o solzinho bate bem pouco mesmo. E aí elas ficaram bem, gostaram daqui, ó. Tá bem bonita essa daqui, ó. A goiaba ontem o filhinho tirou duas que amadureceu e agora ficou duas verdes. Aí ele deu pra gente comer bem docinha mesmo. Aí agora só falta essas daqui madurar. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Aqui tá tudo bem. Segunda-feira, semana começando, 8 horas da manhã. Já cortei o cabelo do esposo, já coloquei algumas roupas para lavar, já tirei a roupa de cama, como vocês viram, para lavar também, porque hoje é dia de lavar roupa de cama, toalha, essas coisas assim. E segunda-feira, semana começando, dia começando, vamos começar sendo positivo, pensamentos bons, cheio de planos na cabeça, cheio de sonhos. Vamos sonhar, né? Porque sonhar não paga nada e ser grato sempre. Se você conseguiu, seja grato. Se você não conseguiu, também seja grato, porque se você não conseguiu, tudo tem seu tempo certo. Então não era o tempo para você conseguir. Então, hoje eu tenho bastante coisa para fazer. Tem que dar um pulinho lá na rua para comprar algumas coisinhas, mas eu vou mostrar tudinho para vocês, tá bom? Uma saidinha agora, porque olha o que que o filhinho colocou aqui bem na entrada, tá vendo? Ó, colocou essas dois suportes, né, para colocar umas plantinhas. Então aí eu vou ver se eu acho plantinhas e o vasinho para pôr elas. Aí vou ver se eu pensando aqui alguma ideia para ficar umas plantinhas bem legal aqui. Vou ver se lá a mulher fala qual que é ideal, né? Porque aqui não pega sol, é sombra. E aí eu vou mostrar para vocês. E aí eu também tô querendo comprar um tapetinho, porque esse daqui é desde de quando a gente morava lá no apartamento. Então tá bem velhinho, tá vendo? Aí eu vou ver se eu acho lá. Vou ver se eu acho, aí eu mostro para vocês, ó. Porque aí, ó, conforme vai subindo aqui, ó. Aí vai ficar bem legal, bem colorido aqui. Aí eu vou ver se eu acho também um tapete bem colorido que combine, né, Lucas? Então bora lá. Chegamos aqui na floricultura e agora a gente vai achar uma plantinha que possa ficar na sombra, né, e no sol, né? Porque como é lá na frente da porta de casa que a gente vai pôr, então não vai pegar nem muito sol e nem muita sombra, entendeu? Ah, eu acho que deu para vocês entenderem, né?
Então aí a gente vê aqui, é bom que ela explica tudo direitinho, ó, é enorme aqui, ó. Aí o filhinho vai explicar para ela, porque aí ela fala direitinho qual que é a melhor pra gente levar. É, aqui é cactus. Isso não é cactus. Não? É o quê? Sei não. Não, não entendo nada de planta, mas eu acho tão linda, olha. Ó, esses rabinhos aqui que eu falei pra você. Ah, sim, bonito. Qual cravo? Qual cravo? Esse. É o cheiro. Bom dia. De sol, antes assim o sol o dia todo, pegando metade um do dia. Um pouco de sol dá. É, pegando metade do dia dá. Metade do dia não vai. Tá indo ali no depósito, porque a gente tá com plano, né, de fazer uma reforma no banheiro. Então aí a gente vai lá dar uma pesquisada em algumas portas que a gente tinha visto pela internet. Oh. Aí a gente vai dar um pulinho lá e eu vou mostrar pra vocês algumas portas. O que foi? Tá muito puxador, é uma dessas que eu quero, hein, filho? Dá pra sala, hein? Bonita, hein? Oi? Isso daí é camarão também. Ah! E ela é bem alta, né? O que você acha? É, dá a impressão que é mais alta. Isso daí pra sala é em show. Hein? Acabamos de chegar e olha as plantinhas. Ó, deixa eu virar pra cá pra vocês verem, ó. Plantinhas, e aí agora o filhinho vai plantar, não, vai colocar no vasinho bonitinho. Vai colocar lá, pendurar lá. Olha lá, o Lucas já tá já com os vasinhos. Achei, ó, um tapete bem legal pra colocar na porta, ó, bem colorido, minha cara, né? Aí eu comprei esse daqui, eu paguei R$20, bem bonito, né? Isso que eu comprei. Ó, e aqui foram os vasinhos que a gente comprou. Comprou coloridinho assim, né, pra ficar mais alegre o ambiente. Tá ficando legal, hein, Pi? Tá uma opção com a Não, tá ficando bom, gostei. Aproveitar que o filhinho tá lá colocando meus vasinhos e vou fazer esse bolo pra gente comer mais tarde. Ó, essa massa aqui que eu uso, ó, dessa marca, muito boa. Bolo de limão. Rapidinho e prático, né? Que é só uma margarina, o leite e o ovo.
Bom, para fazer a cobertura do bolo lá, enquanto está assando, eu já vou preparar. É muito simples. Você vai usar um limão. Se você quiser mais concentrado, pode ser dois, tá bom? Uma caixinha de leite condensado e 3 colheres de creme de leite. Só isso. Aí você vai misturar tudinho e vai pôr na geladeira. Eu peguei o um pote muito pequeno, vou ter que colocar num pote maior. E aí você vai colocando e só misturar. Ó, já mexi, olha como ficou, ó. Aí quanto mais azedinho você quiser, aí você coloca mais limão, tá bom? Aí fica desse jeito, ó. Agora eu vou pôr na geladeira. Vou pôr na geladeira enquanto o bolo assa, porque essa cobertura é boa assim, geladinha, tá bom? Minha esposa que eu tô oferecendo. Ai, obrigada. Você vai ser por aqui? Quer entrar e tomar uma xícara de café? Olha, tô parecendo dono do flor. Olha, ele vai mostrar como é que ele planta as plantinhas lá. Primeiro eu peguei a pedra, porque eu não achei a argila expandida. Aí coloquei pedra no fundo do vaso. Dá pra filmar, né? Olha lá. Primeira coisa, colocar pedra no fundo do vaso. Se você não achar argila, né? É. Ah. Depois eu vou tirar daqui a plantinha. Tira do Vou vasinho colocar que a aqui. gente comprou lá, assim, no vasinho. Centralizar ela aqui, ó. Ah. E agora eu vou pegar a terra e colocar dos lados. Ah. Essa é a Comprei terra. essa terra aqui vegetal. Aí vou lá colocar lá dos lados. Agora só para completar aqui os lados. Aí, ó, fica desse jeitinho, tá vendo? Só toma cuidado para não fazer sujeira igual certas pessoas. Não, mas é sério, não tem jeito, né? Acaba sujando mesmo. E aí é só completar até encher o vaso, ó. Não tem segredo. Aí depois vou molhar tudo, ó. Viu? Marido prendado é outra coisa, hein? Aí, ó. Meus amores, deixa eu mostrar para vocês como é que ficou a obra de arte do meu esposo. Olha que coisa mais linda que ficou. Ai, eu amei. Ficou muito bom o tapetinho aí, né? Ó, bem colorido. Ficou muito lindo. Melhor do que aquele que tava, né? Tava bem velhinho aquele. Porém, acho que eu vou usar ele ainda pra colocar lá na porta da cozinha. Lá na entrada, sabe? Olha como que ficou. Não repara o barulho do fundo, porque o pedreiro tá fazendo uma obra aí do lado. Então ele tá esse barulho. Ó, essa plaquinha aqui tava lá atrás, perto da churrasqueira. Então a gente não vai usar mais essa plaquinha. Lá a gente vai comprar outros quadrinhos. E aí eu peguei, coloquei aqui. Eu achei que ficou bem legal. O que que vocês acharam? Comenta aí embaixo, gente, para eu saber o que que vocês acharam. Dá uma opinião aí. Ó, quer ver? Ó, deixa eu descer aqui para vocês verem. Quem sobe, quem chega, ó como que ficou, ó. Ai, amei.
Ficou muito lindinho, ficou bem colorido. Olha, aí o que acontece? O filhinho, ele tá achando que ficou muito caída. Tá vendo? Ele tá achando que ficou muito caída. Então ele vai ter que comprar um suporte pra pôr e ficar assim, ó. Coisa da cabeça dele, né? Eu achei que tava assim, mas ele achou que tá muito caído. Então, e uma hora dessas o depósito tá fechado. Então aí ele vai deixar para comprar amanhã. Mas aí ele só vai colocar um suporte mesmo. E aí, o que que vocês acharam? Comenta aí embaixo que eu... E aí, o que que vocês acharam? Comenta aí embaixo que eu vou gostar muito de saber, tá bom? Ficou bem legal, ficou do jeito que eu imaginava. Tapetinho. E olha como que ficou o bolo, gente. Olha, parece que tá muito bom, hein? Ó, depois que você deixa um pouquinho a cobertura na geladeira, ela dá uma endurecida, fica um pouquinho mais consistente, ó. Deixa eu pegar para vocês verem, ó. Ó. Fica firminha, tá vendo, ó? Então, por isso que tem que deixar um pouco na geladeira. O legal é deixar umas 4 horas ou mais. Mas, como eu sou uma pessoa muito ansiosa, eu só deixei 2 horas. Mas tá bom, né? Que aí eu vou cortar um pedaço para vocês verem e aí eu coloco na geladeira de novo. Mas ficou muito bom, pela cara parece que tá muito bom. Macio ficou, ó. Ficou bem fofinho, ó. Deixa eu colocar aqui no prato para vocês verem. Eu cortei, ó, como que ficou, ó, e assim que ficou. Vou deixar escrito na descrição do vídeo, tá bom? A cobertura direitinho desse bolo de limão, tá bom? Bom, e eu vou ficando por aqui. Eu espero muito que vocês tenham curtido esse vídeo. Agora eu vou comer, ó, pedacinho de bolo. Se você curtiu, dá um like. Se não é inscrito, se inscreve. Seja muito bem-vindo nesse canal. Um beijo e até a próxima. Tchau, tchau.